O mini aspirador portátil pode ser utilizado para aspirar o seu estofado em casa, seu sofá, suas poltronas, também utilizado no seu carro. Chega de ficar aquelas farelas de bolacha que as crianças comem, facilita bastante a sua vida. E ele é bem fácil de limpar também. A gente tira aqui a parte do filtro, tá? Só joga fora essa parte, recoloca e você pode utilizar novamente, tá? Lembrando que o filtrozinho ele é lavável. Fácil, prático, tenha ele sempre onde quiser.